Aí, galerinha abençoada, bom dia para vocês, pessoal. Quero agradecer vocês que têm se inscrito no canal aí, você que não é inscrito ainda, que se inscreva aí. Ó, galera, tô indo aqui para o meu trabalho, mas olha para vocês ver. Não sei se vai dar para vocês estar enxergando direito aí, porque o vidro embaça. Hoje, sexta-feira. Mas olha o que é a água que tá caindo. Olha só isso, galera. O que é a água? É isso aí, pessoal. Deus abençoe vocês. Tenham um bom dia. Na paz do Senhor Jesus. E até outra hora, se Deus quiser. Deus guarda vocês. Chegar ali no meu trabalho. Ver se dá para trabalhar um pouco.